I carry your heart with me. I carry it in my heart. I am never without it. Anywhere I go, you go, my dear. And whatever is done by only me is your doing, my darling. I fear no fate. You are my fate, my sweet. I want no world for beautiful. You are my world, my true. Boa tarde a todos. Nós estamos reunidos nessa tarde linda, num lugar lindo, num dia lindo, precioso e separado pelo nosso Senhor, para a união matrimonial de Pedro e Maria. If I can't be there with you, and I'll stay till my breath goes away. I will stay till my breath goes away. Talvez muitos aqui não saibam, mas em janeiro de 2018, poucos dias depois que assumimos um compromisso de caminhar juntos, eu tive um sonho. Certamente foi o sonho mais real e verdadeiro que já tive na minha vida. No sonho você recitava para mim três salmos. Salmo 126, 127 e 128. Que falava basicamente de três coisas. Alegria, prosperidade e família. Lembra? Hoje, exatamente hoje, esse sonho acaba de se tornar realidade. Somos testemunhas vivas e oculares que Deus restaurou a nossa sorte e nos deu muito mais além daquilo que um dia pedimos ou pensamos. Nos encheu de alegria, prosperidade, e nos abençoou com a oportunidade de realizar esse sonho de construir a nossa família. Aos poucos, nossa história foi se alicerçando nos secretos sussurros de Deus. E fica impossível não reconhecer que a mão do Senhor tem nos conduzido até aqui. Todas as dificuldades e barreiras encontradas no caminho são diminuídas quando lembramos e enxergamos que o nosso amor é capaz de superar todas elas. Sempre escolhendo o outro, priorizando o outro. E é diante disto tudo que digo que eu não poderia caminhar ao lado de outro senão você. Sou feliz por completo, finalmente, e quero te afirmar que você sempre será a minha escolha. Meu melhor amigo, meu amor, a expectativa em construir uma família com você enche a minha vida. Quero me esforçar para ser a melhor esposa que eu puder, e assim suavizar e alegrar os seus dias. If the whole wide world was offered to me, still you'd be all I need. You're the first of the year, a warm kiss in the cold. You're the whisper in my ear when I need it the most. If I was cast on an island and could only bring one thing, still you'd be all I need. All I need. I need. How do I say how much you really mean when I can't? Você é uma mulher forte, temente a Deus, honesta, amorosa, carinhosa, talentosa, braba de vez em quando. Mas saiba que você é a pessoa que mais admiro nessa vida, com todos os seus defeitos e virtudes. Gosto do seu sorriso, do seu abraço, do teu cuidado e do teu olhar de admiração por mim. Gosto também de ser teu melhor amigo, ser teu companheiro,
Gosto da sensação de pertencer a você, de ser seu, completamente seu. Prometo ser fiel, te amar, te respeitar, em toda e qualquer circunstância. Na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na riqueza e na pobreza, por todos os dias da nossa vida. Eu te amo, minha amada e querida esposa. When I can't find no words to speak, just know you're all I need. You're all I need. Oh, you're all I need. Oh, oh, You're the Prometo te honrar e respeitar durante todos os dias e nunca desistir da nossa história. Ela é linda. Que sobre o nosso lar nunca falte a graça, a sabedoria e amor incondicional, assim como Jesus nos ensinou. O tempo irá passar, mas o nosso amor não passará. Um dia ouvi essa frase e nunca esqueci. Não seja nunca o nosso amor o sustento da nossa aliança, mas seja sempre a nossa aliança, o nosso casamento, o sustento do nosso amor. E que seja assim, sempre sua. Te amo. I believe in yesterday. I believe in the plans we made. When we could feel the sun shining its warmth on our face. I believe in the hopes we had. I believe in dreams fragile as glass. I dared to believe it when we felt the wind at our backs. But if it all goes wrong, if it all goes wrong, I will walk through. You. Feel the rain soak our clothes to the bone. I'll burn in the desert and shiver with you in the cold. I wanna feel every tear that you cry, falling hard on my chest when you're down. Find hope in the wasteland and love in the battleground. Find peace in the chaos and love in the battleground.